Céu nublado em Santos com possibilidade de garoa de dia e à noite. O tempo deve continuar chuvoso pelo menos até sexta-feira. Amanhã, a mínima será de 19 e a máxima de 23 graus. Chuvas isoladas em Guarujá, com mínima de 20 e máxima de 25. Cubatão tem dia nublado com chances de chuva no decorrer do período. Temperaturas giram entre os 21 e os 26 graus. São Vicente tem chuva e dia nublado, com temperaturas amenas. Mínima de 20, máxima de 24. Em Praia Grande, muita chuva durante todo o dia. Mínima de 20, máxima de 25. Em Mongaguá, chuvas isoladas no decorrer do período, com pouca variação de temperatura. Dos 21 aos 24 graus.